Olá, muito boa tarde. Sejam todos muito bem-vindos ao programa de podcast Clube da Leitura do Colégio FAG. Eu me chamo João Carlos Rossi, sou professor de literatura do colégio e hoje estou aqui com uma turma muito especial, as alunas do sexto ano E, que vão é, falar-nos um pouquinho sobre a obra que elas selecionaram para esse episódio, que é Era Mais Uma Vez Outra Vez, da escritora... Glaucia Levick. Essa obra conta-nos então é, sobre um livro que fazia anos que não era é, pegado para ler. Estava lá todo empoeirado na biblioteca, quando de repente uma escritora resolve fazer a leitura. E então vários mistérios é, acontecem aí. Até que essa leitora consiga abrir esse livro. E é o que nós vamos discutir hoje nesse episódio. Meninas, sejam todas muito bem-vindas, obrigado por estarem aqui e contribuir é, com um pouquinho aí é, da experiência de leitura que vocês é, tiveram desse livro. Né? É, a Esther é, vai iniciar aí contando-nos um pouco sobre. Como foi essa leitura, né? Sobre o que trata a obra? Sim, o narrador ele ficou assustado quando a menina pegou esse livro para ler e foi correndo para o rei. Quando chegou lá, viu uma praia michuruca e falou que tinha que trocar de reino. Mas, daí, quando falou isso, o rei falou que não adiantava mais, trocou a praia pelo reino. É, a Esther também trouxe algumas imagens, né? É... Quais são as imagens aí? Essa é da capa do livro que mostra a escritora que fez, que é a Gláucia Levick, e também que ganhou o prêmio de Barca Vapor. É, esse prêmio muito importante, né? É, é um prêmio da própria editora SM que busca então é, contribuir aí com é, o incentivar novos escritores, né? A Glaucia Levick, que nasceu em é, Niterói, né? Ela nasceu em Niterói, aí, no, nos anos é, de 1970. É, os pais é, dela são é, educadores, né? Então, ela é, nasceu é, numa família aí, no meio, já, é, é, onde Mas ela é? teve acesso aos livros, onde ela teve acesso à escrita, e ela se formou em comunicação social também, Sim. né? É, então, desde pequena ela já esteve inserida nesse universo e este livro era, mais uma vez, outra vez, então foi uma das obras dela premiadas pelo Barco a Vapor. Né? É, as ilustrações, então, ficam ao encargo do Gonçalves é, Cárcamo. Ele é um chileno, né? É, então, é, ele já ganhou vários prêmios também, né? É, e vocês, durante a leitura, a gente vai é, se deparando com várias imagens lindas, né? Umas ilustrações Sim. muito uhum. bacanas, coloridas, é, esse mundo de ficção, dragões, fadas, é, reis, príncipes, princesas, né? Sim. Daí também tinha o personagem dragão que ele tinha sete asas. Na verdade, eram duas. As outras cinco eram de plásticas. Sete asas. Sete. Sete asas, né? Só asos, que as outras cinco né? assim, eram de plástico. Exato. E todo mundo tinha medo, né, do poder que esse dragão <laughs> tinha. <Sim. risos> Porque aliás, a cada bufada que ele dava era um móvel sendo queimado do castelo dele. O reino que o narrador queria era do dragão. E o narrador falou que se eles podiam trocar. E o dragão falou: só por uma condição, se for com o um enigma. Agora com a Cecília. A Cecília, então, ela vai nos falar da parte do enigma do dragão, né? É, parte do da do parte do príncipe e da princesa. Isso. O enigma uhum. do dragão vai ficar com a Manu, a, Manu. A Manu né? É, só para recapitular, então, é, esse, durante isso, essa história ela está acontecendo. Durante o percurso dessa menina que pegou o livro na biblioteca e está indo para sua casa e durante esse trajeto o narrador Quero sai folhando, a é, é. sai folhando as páginas do livro para ver pera lá vou ver se essa história tanto tempo Estão que eu não conto ordem. essa história ela precisa estar em ordem né então ele chega é, ele chega e se depara com a história toda bagunçada, bagunçada. né o dragão, ele estava morando no castelo do rei. O rei tinha vendido esse castelo. Estava morando na praia. <laughs> é. Bem né? boa. Então, estava uma bagunça. E como que ele contaria essa nova versão, né? Ele Sim. tinha que... O papel dele era organizar é. isso tudo novamente para que ele pudesse contar. Sim. Né? Então, agora a Cecília vai dar continuidade aí a, a essa narrativa. Uhum. Então... O dragão foi procurar o príncipe. O príncipe era uma montanha de músculo. E ele, o narrador, ele foi lá falar com o príncipe. Ah, então temos uma leitora, né? Só que a história tá toda bagunçada. O que, que a gente vai fazer agora? Daí o príncipe disse: Ah, eu tô muito ansioso para enfiar a, escada, a espada de escalibúnia no dragão. Novamente. <laughs> Fazia tanto tempo, né, que ninguém lia. Então, o Príncipe já estava lá naquela monotonia, vivendo aquele dia a dia que, né, era diferente do, do que ele era acostumado. É. Então, daí o Príncipe, ele falou: "Ah, mas como que a gente vai eu vou conseguir conquistar a mão da princesa priliana assim? Daí ele falou que essa cena era muito violenta para os dias atuais. Tá. Daí o dragão. <laughs> o dragão ele resolve é, mostrar aí uma nova possibilidade para que o príncipe pudesse participar sim. da história, né? Sem colocar e... em a espada nele. Exato, né? Muito importante isso. De como... forma que ele tinha proposto era o enigma. Exato. Sim. E aí isso daria mais tranquilidade para que ele pudesse contar a, a história nos dias de hoje, né? Porque Sim. ele falou: o, o leitor de hoje ele não quer mais violência é, nos é, livros, é. né? É, isso que você fazia né? de é, pegar a sua espada. É, e ferir o dragão não é mais adequado para os dias de hoje então ele é, resolve propor esse novo enigma que a Alice é, traz aí para nós né Na verdade, é, é a, mãe, a Manu né mas a Alice antes disso vai dar continuidade aí a... antes de chegar propriamente no enigma né? Sim. Daí, como o príncipe Sapristo tinha que fazer o enigma e ele queria a mão da princesa Apriana, mas ele achava que ela não gostava dele mais, o narrador foi atrás do. Peraí. <laughs> ele foi atrás de quem? Quem, quem lembra aí? Foi, ele atrás, foi atrás do. do... Da... Opa! Já foi... <laughs> ele não foi conversar com a princesa antes? Foi no antigo Lago Sombrio, agora é o Lago da Luz. <laughs> que lá tinha uma princesa. Que era Priliana, obviamente. <laughs> que estava lá suspirando. Ai, ai, ai. Ai, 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 E aí? Daí, o narrador chegou e falou: Ah, nós temos uma leitora. Ela regulou os olhos e disse assim: O que você quer de mim? Ele disse: Nós temos uma leitora. Ela. Ah, então tá bom. <laughs> Vamos lá. Vamos lá, né? Vamos novamente, lá. o sapristo ser... tinha que é, ferir o dragão. Ela pensou nisso, né? Toda aquela história de sempre: que ele ia conquistar a mão dela e ela teria que casar com ele novamente, né? Como sempre acontecia. Então, é. Ela estava enfadada também já já disso. E outra, eles já estavam vivendo outra vida, que não era ah, mais aquela que era contada antigamente pelo narrador. E a princesa Priliana, antes mesmo disso, ela tinha outro amor, que era o Nascara, só que ele foi pescar e ele nunca mais voltou. Daí agora ela estava é, sendo pretendida pro príncipe Saprissa, mas ela não Exato, gostava dele. então ela acabou. A... Acabou aí tendo que, que, que como opção como... o sapristo, é. mas ela não o amava, né? Que nem queria. Exato. Que nem de... E <laughs> ela casou porque é, esse Onde? antigo amor dela, né? Ele tinha sumido é numa este. pescaria <laughs> e nunca mais <laughs> é, apareceu. É, a gente sabe aí o que aconteceu com ele, né? Sim. <laughs> então, um vamos aguardar as cenas dos próximos capítulos. Daí, enquanto o narrador estava conversando com a princesa, a leitora começou a abrir o livro. Então, eles tinham que começar a contar a história agora. Então, o narrador começou a narrar uma história improvisada que os personagens estavam atuando. Que contava sobre um dragão chamado Anascar, que era o dragão que a gente já viu. E ele queria muito uma princesa. Então um dia ele finalmente toma coragem, ele saiu voando pelo reino à procura dela e ele encontrou um rei numa praia conversando com um caranguejo, dizendo que ele tinha a filha mais linda do mundo e que ela ficava em um castelo no Lago da Luz. Óbvio que o dragão foi lá atrás dessa princesa e encontrou ela na janela. Ele se escondeu para ela não poder vê-lo porque ele era um dragão, né? Sim. E começou a se declarar para ela. Estou emocionada, ela pediu para ele se apresentar, mas ele sabia que ela não ia gostar e ele ficou insistindo que não. E porque ele era o amor e o amor não tem rosto. <laughs> Daí a princesa Priliana, depois de muito insistir, ela começou a sentir um cheiro ruim e ela ficou assustada porque ela sabia que tinha um dragão por perto. a Nascar não viu outra possibilidade a não ser dizer para ela que ele era o dragão. A princesa Priliana ficou surpresa, mas ela disse que ela era, ele era o dragão mais lindo, mais gentil que ela já tinha visto e ele levou ela para o castelo dele <laughs> para provar que um dragão e uma princesa podem ficar juntos. E o rei, ao descobrir que a filha dele tinha sido supostamente capturada, é, chamou o caranguejo para perguntar para o dragão o que ele queria em troca da princesa. E ele disse que queria um enigma. Então, eles tinham que fazer tudo aquilo. Daí, quando o narrador tava continuando a narrar, o livro fechou que a leitora tinha ido jantar e o narrador ficou aliviado que eles tinham que parar a história para. Continuar consertando as coisas. E ele conseguiria conseguir... ter tempo hábil de consertar, né? É. É. Isso é, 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 é muito legal durante a leitura quando a gente consegue perceber essa, esse vai e vem, né? Então, pensa, é uma história sendo recontada, né? Sim. E recontada. A partir de vários ajustes que o é, narrador. É, muita modificação. Muita modificação, né? É de Não que vai assim. ter. Por isso, do título também, né? Que a, era a mais Uma Vez Outra Vez. Exato, então era Mais Uma Vez Outra Vez, porque recupera-se uma história antiga, a partir de um livro que estava lá mofando na prateleira da biblioteca, e se conta com vários, com várias personagem. adaptações, né? Modificando as ações dos personagens. E aí esses nesses momentos é, que a Alice é, fala, é, quando a, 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 a leitora desse livro, ela fecha o livro e ela vai jantar, daí a história para, os personagens ficam, ficam lá, né? Ah, naquela ansiedade que... esperando a, a, a leitora voltar. Porque eles é, estão na expectativa. E a leitora é, também. O, o, o narrador achava que ela não iria gostar. Né? Sim. Da, Sim. da maneira que estava sendo contada. E fica uma história não tradicional, né? Porque normalmente os contos uhum. de fadas são mais a princesa que precisa de um príncipe e o príncipe salvá-la. E agora é um conto mais diferente. Bem diferente, né? Daí Quebra a expectativa nossa, né? De leitores Sim. também. Porque a gente é acostumado com aquilo, é, né, um casamento e viveram felizes <laughs> para sempre, né? É. Então, isso quebra a nossa expectativa. Agora uma princesa com um dragão? É. É. Vai dar muito certo. A história, eu acho. Fugiu né? um Não. pouquinho, é. né? Será que vai dar certo isso? É <laughs> já a, a, a expectativa, né? então a menina voltou a ler na hora de dormir. E os personagens, como você disse, estavam ansiosos para saber o que ia acontecer. E eles ficavam se perguntando, será que a princesa iria se apaixonar, se apaixonar por Anascar? E será que o príncipe conseguiria resolver o enigma? E o rei, então, espalhou pelas páginas mais próximas a notícia que daria uma recompensa para quem salvá-la. E o enigma você trouxe para nós também, né? Sim. Sim. É, Sim. Olha só, você quer ler para nós, Manu? Pode ser. Para ter a mão da princesa, um enigma será decifrado. Para obter sua beleza, feitiço será quebrado. Ouçam vocês, então, sem olhar para os lados. Com muita atenção à verdade dos fatos. Um príncipe foi à pescaria, mas o peixe. Peiticeira era. Fisgados ou feitiçaria, fazendo ele uma fera. Um nome não era nada. Uma letra mudou tudo. No lugar, a letra acertaria trai, acertada. Acertada, trairá o amor mais puro, e o fogo vira mel quando a lua surgirá. Se na cauda uma, um, um anel, anel o nome certo repetirá repetirá. Então esse é um enigma a ser decifrado, né? No livro né, é, na versão que eu tenho aqui já está mais atualizado essa, né, é, Esse enigma, mas é, a gente tem aí é, várias dicas nesse enigma, né? Que mostram a possibilidade dele ser decifrado. É, Será que a galera vai conseguir decifrar esse? É. E o príncipe sabe pelo que, não... que eu sei. Ele não era muito inteligente. <laughs> E o, o, o Saprício era o mais interessado, né? Porque ele dependeria é, né, disso para conseguir reverter a situação ali é, e ter a mão da Priliana novamente. Né? Daí, vários príncipes tentaram, mas nenhum conseguiu. Até que um dia surgiu o forte e destemido príncipe Saprício. <risos> destemido. <risos> que prometeu ao rei resgatar a princesa e resolver o enigma. O rei, então, ofereceu sua recompensa, que era a mão da princesa e o reino. E o príncipe disse que só a gratidão já seria o suficiente. Ele foi, então, no castelo, em cima de seu cavalo. Chegando lá, falou para o dragão que estava pronto para resolver o um enigma. O dragão, então, cuspindo fogo, o questionou o que ele estava fazendo lá. E ele falou que foi resgatar a princesa e que estava pronto para resolver o um enigma. A Prisciliana adorava a comida do Anascar. E o Anascar, o Anascar não, o Sapristo vendo isso, resolveu deixar ela lá. Deixou ela lá, então, né? Porque aí ele percebeu que a Brilhana estava apaixonada pelo acerto. Ela estava super Sim, feliz, com um né? Um com o dragão. Mas com ele mesmo assim vai resolver o enigma. Ele vai resolver. Ele tenta resolver. Ele vai, reso ele vai, resolver. Ele vai, resolver. Ele vai tentar. Ele vai tentar, vai tentar pelo tentar, menos. Tentar, mas... <laughs> e aí, Felipa, conte-nos um pouquinho sobre esse... É, enigma que vai ser decifrado Ou não <laughs> é. Sabe, Seria praticamente impossível O saprito decifrar o um enigma E o rei já estava bastante impaciente Com isso E daí o dragão aceitou Que ele ia ter que devolver a princesa Só que a princesa não entendeu Porque ele não tinha decifrado o enigma Então a princesa ia continuar com ele Só que Alguém tinha resolvido o enigma, mas não foi o rei, não foi o príncipe, não foi nem a princesa. Quem foi, foi a leitura. Eita. Desceu um lápis nas páginas <laughs> e perceberam qual era a letra que estava errada, como diz no enigma. Era um A fora do lugar, tomando o um nome Nascara. Que... Ah, você trouxe o enigma aqui, né? É, a menina, Sim. quando ela escreveu ali. Então, é que quando, o, quando o Nascara e a príncipe Liliana foram se casar, ele foi buscar um peixe... Para o banquete do casamento, só que em vez de pescar um peixe, ele pescou a feiticeira. <laughs> e da, daí, em formato de peixe, a feiticeira pediu para soltar, pediu para soltar, ele não soltou, porque tinha prometido para ela que ia que... levar um peixe. Só que daí ela virou a feiticeira e transformou ele num dragão. E daí ele só ia voltar a ser príncipe de novo se alguém tivesse decifrado o enigma. E para ela ficou muito agradecida pela pela oh, leitora participar do enigma que o Nascar virou Nascara né é, é virou Nascara é. e daí é, o narrador também ficou muito agradecido e convidou ela para participar da história e tornar ela uma personagem mas sem esperar nenhuma página a primperiana foi lá, ela repetiu o nome, como disse, para fazer no Enigma. Que... E daí, como diz no Enigma, o fogo virou mel e uma, a casca do, do dragão virou um ovo, e dentro daquele ovo saiu o príncipe. E daí a e ele não esperaram nenhuma página para se casarem. Eles, eles prometeram a todos um banquete, só que sem peixe dessa vez. <laughs> Porque ficaram traumatizados. Acho que né? não, né? Acho que o peixe agora não. E daí o que, a história acabou com Primpeliano e Nascara tendo vários filhos. O rei continuou com o seu castelo, voltou para o seu castelo acho que agora, além de um lago, também tinha. Uma praia, <laughs> o caranguejo como conselheiro do rei. o a continuou com a vida dele lá, normal. E a leitora, agradecida por ser uma personagem, compartilhou o livro com todos os amigos e eles conheceram um monte de pessoas legais, pelo menos até ser mais uma vez, outra vez. É. <laughs> e sobrou pela leitora e não pelos personagens. É. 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 Então, veja só, um livro que estava lá esquecido, né? Do nada ele acaba Não. tomando outra dimensão, né? Sim. E sendo indicado para outros é, leitores ou os amigos da, da leitora, né? e essa história a, a gente pulou algumas partes mas ela ainda tem humor ela tem muitas coisas que me fizeram rir quando estava lendo. sim é importante é. não não, dá, não entregar tudo né é. É, é. fazer os nossos é, espectadores aí ficarem curiosos para que é, busquem essa leitura porque é um livro de uma leitura rápida né a linguagem sim. dele também é bem simples de fácil entendimento e indicado para é, a partir da, do terceiro ano quarto Quinto Sim. ano, é, sexto, quarto, sétimo, né? né? Então, é, aqui a, o livro, é, a capa do livro é, da Glaucia Levick, Era Mais Uma Vez Outra Vez. Este livro que nós estamos falando aqui, que tem vários mistérios, enigmas, é. É, quebras de expectativas. Né? É que nem a gente falou, eles não surpreendem, porque não é um conto normal, né? Sim. É. Mudou totalmente. Então, é, é qual é a opinião de vocês sobre essa leitura? Gostaram de, de ter essa experiência? Como que foi a expectativa de vocês durante esse processo? Alice? Eu adoro esse livro por causa que é, eu gosto como ele interage com a leitura no final, que eu me senti a própria leitora que resolveu o enigma. E como ele... Que duas histórias distintas. Tem a história da leitura pegando o livro, da, do narrador tentando organizar a história, e a dos personagens, criando a própria história deles, improvisada. O rei mora na praia, é, a princesa fica com o dragão. Eu acho ele, esse livro muito legal e ele é muito interessante. Tem muitos motivos para eu ter lido mais de duas vezes. Noda. Então, já mostrou aí um interesse maior né? a partir da primeira Sim. leitura e cada vez que a gente vai lendo, de fato, é, então a gente vai legal. vendo coisas novas, né? Sim, Imaginando muito outras muito coisas. Assim. coisas, tipo, nossa, que legal! Como é que eu não percebi isso no primeiro momento? Isso, é, com a experiência leitora, né? A gente vai, vai desenvolvendo. É, você quer contar um pouquinho para nós sobre o que você achou da obra? E o legal é que a leitora também participou, um narrador, que é bem diferente, um conto de fada, algumas vezes. Tinha vários personagens, como o dragão. Era diferente para um conto de fadas. Nossa. Ah! Nossa! Nossa. Bom, a ah! gostou muito. Viu? Ela gostou do é. até um gritinho. E você, Felipa? Olha, eu acho que o que eu mais gostei mesmo foi o humor. Tipo, tem uma parte que, na parte da princesa, que, que o dragão fala que a princesa tem mais de uma barata do que dele. <laughs> mas eu acho que a minha parte favorita é a parte do final, quando ele decifra o enigma, porque, tipo, você não tava esperando isso. É, porque vai girando um mistério ali, você pensa, tá, mas quem que é Nascara? Quem que é Nascara, né? É a a Nascar, no caso, né? É. É, mas interessante que a Felipa falou, é, quando começa a descrição do dragão, eles descrevem como o dragão das sete asas, é. né? É. E aí você pensa, nossa senhora, que dragão esse, né? Uhum. E aí depois a gente descobre que não tem sete asas, é. não, né? O um narrador e foi com Ele tinha umas asas penduradas no teto. É, uhum. E eram asas de plástico, né? Cinco Sim. de plástico e duas de é. Super, é. Bem diferente daquilo que a gente imaginava, né? É. E a Manu? Eu achei o livro bem desenvolvido, interessante e a história deixa a gente presa para ler mais. E isso faz as pessoas gostarem bastante. É, é verdade. Estimula bastante a criatividade, né? E ele consegue durante... é numa assim. noite. Eu, eu comecei lá, eu tava na minha cama, ali, li, daí meus pais pediram para eu dormir. Eu cozinhei lendo. <laughs> Olha só, é, foi teimosa. É que é. Eu, eu tenho também isso de é, querer continuar a, a leitura quando... Às vezes chega numa parte que tá, te prende mesmo, né? E aí você fica ansioso para saber o que vem na sequência. Então, uh -huh. ent é, a gente não consegue deixar o livro de lado, não. Você é. perde umas horas de sono, mas você continua a, a leitura, é. né? Leitura. E a Cecília? Eu achei o livro, como diz a Manu, bem desenvolvido. É, a gente parece que tá dentro da história. Eu achei que. A leitora lá do livro teve muita imaginação, né? Pra. Nas caras. <laughs> eu nunca queria É. Eu nunca aquele cara. enigma nas caras. É, só ia. uma letra fora, então, né? Eu o ah, livro sozinho. O que ele resolva? Ela foi teimosa, né? Sim. Mas isso tudo dependeu, né? Pra chegar nesse, nesse final. É, da curiosidade dela e da maneira como o narrador vinha contando a nova versão da história, que foi é. o que prendeu ela, né? Quando o narrador pensou assim, nossa, vou começar a contar essa história, a leitora vai parar na hora, né? Sim. Ela não vai querer continuar continuar a leitura Ela não vai acho que ela vai. O legal vai. livro é que ele tem bastante página, mas as letras são um pouco grandes, elas não são tão <laughs> pequenas, né? Então é rápido para ler o livro. Então é crianças a partir de sei lá. A partir de sete anos já conseguem ler. Consegue ler consegue facilmente ler tudo, uhum. e é uma é, é a faixa etária de, de indicação do livro, né? A partir do terceiro ano é, já é uma leitura indicada pela linguagem, né? É, às vezes palavras complexas é, até o que exige do próprio leitor, né? Para que ele consiga entender o que está escrito. É, bom, gostaram da experiência? Sim! Oi. É, isso é muito importante, então é, que vocês possam vir em outros momentos, né? É, contar outras histórias, uhum. né? Quando eu puder é, eu vou. contar. É, oi? Quando eu puder, eu vou. <laughs> Nós nos encaminhamos então para o fim desse episódio. Agradecemos vocês por estarem conosco é, nesse segundo episódio do projeto de podcasts Clube da Leitura do Colégio FAG. É, esperamos nos ver é, no próximo episódio. E deixe aí um comentário para nós, a sua devolutiva, é, embaixo desse vídeo, para que vocês é, nos mostrem o que estão achando dessa experiência. Tchau, tchau, gente. Até a próxima. Tchau.